TV Grava, um novo jeito de ver TV. Pessoal, nós estamos chegando próximo ao Natal, final de ano, e a solidariedade é a opção da vez, né? A opção do seu coração, a opção da razão. Nós estamos aqui para falar para vocês da campanha Natal Sem Fome, né? E a Sulaço, aqui no sul de Minas, aqui na cidade de Alfenas, é uma parceira desse projeto, dessa ação, e também um ponto onde você pode deixar aí o alimento para o próximo. A gente vai conversar com o pessoal da Sulaço e saber mais sobre essa campanha importante aqui na cidade de Alfenas, aqui na nossa região do sul de Minas. Pessoal, eu estou com o Cleiton aqui, ele que é consultor externo da Sulaço. Ô Cleiton, a Sulaço abraçando essa ação importante, né, aqui em Alfenas e região. Exatamente. Nós aproveitamos a oportunidade, né, e convocamos as pessoas a fazerem a doação para essa campanha que é tão importante. Nós temos hoje mais de 19 milhões de pessoas passando fome no Brasil. E é uma ação do Natal Sem Fome, né, da campanha Cidadania. E a Sulaço é parceira, né? Temos que ser solidários nesse momento, né? A empresa ela é social também, né, acima de tudo. E aqui é um ponto de arrecadação. E nós recebemos, graças a Deus, bastante alimentos, mas estamos aguardando mais doações aí dos empresários, das pessoas que podem passar aqui e deixar a sua doação para contribuir para o Natal Sem Fome, que a Sulaço é parceira em Alfenas. Bacana. É importante a gente citar o nome da pessoa que também está nessa ação, né? Então, na verdade, o coordenador regional, ele é até da cidade de Machado, é meu conterrâneo lá, o Eduardo Tardioli, né? Até mando um abraço para ele, parabenizo pelo belíssimo trabalho que ele faz. Ele já iniciou esse trabalho em Machado já há alguns anos. E a gente abraçou essa causa. Ele esteve aqui com o Richard, né, que é o nosso diretor, e abraçou essa causa. E a Sulaço está ajudando nesse sentido de ser um ponto de entrega, né? E está dando resultado. Mas a gente aguarda ainda que as pessoas possam contribuir e fazer esse Natal com menos fome, né? Já que nós temos aí muitas pessoas passando dificuldades. Tá aí, gente, você empresário de Alfenas e região está sendo convocado a usar aí a razão e também o coração, né? E fazer aí, gente, o Natal Sem Fome acontecer aqui na cidade de Alfenas e região. Parabéns a Sulaço, parabéns a todos envolvidos. Nós agradecemos a todos que estão colaborando e reforço o seu pedido que todos vocês possam fazer a sua doação, né? Ninguém é tão rico que não possa doar e não tão pobre que não mereça ter uma ajuda.